Bom dia, quinto ano, como vocês estão? Espero que estejam todos bem. Hoje, com a graça de Deus, mais um encontro nosso de história, não é? Nosso encontro hoje de história, dia 23 de setembro, não é? Nossa aula de número 19. Segunda-feira foi comemorado o Dia da Árvore, dia muito importante, né? As pessoas têm que ter consciência, têm que ter responsabilidade dos seus atos. Né? Dia 21 de setembro, comemorado o Dia da Árvore. Na aula anterior, nós vimos aí, nós iniciamos o nosso terceiro, nossa terceira unidade no livro, né? Que eu pedi para vocês colocarem a data aí, dia 16 do 9. Aí eu pedi que vocês fizessem a leitura da página 74 e respondessem essas duas perguntas. Então, na página 74, tem assim, a primeira pergunta, a sua opinião sobre o acontecimento que foi considerado um marco na história da humanidade. Então você vê aí que foi a invenção do avião, né, para o nosso orgulho, por um brasileiro, né, Santos Dumont. Ele inventou aí o avião, né, o primeiro voo foi com o avião 14 bis, né? No ano de 1906, essa foto aí está mostrando ele no avião na França, não é? Antigamente, antes da invenção do avião, as viagens longas só podiam ser feitas através de navio e que durava meses, né? Com a invenção do avião, essas viagens se tornaram menores, não é? Então ele está perguntando a sua opinião sobre essa invenção aí. O número 2, ele pede para você pesquisar algum acontecimento importante, né, para a história da humanidade. Então, quem fez, tá de parabéns, mandou para mim, eu já li, já deu ok. Mateus está de parabéns, Mateus, suas atividades são muito bem feitas, não é? Você tá aí ligadinho nas aulas, tá tudo em dias com as atividades. Parabéns, Matheus. Quem não está em dias, só é colocar, gente, só é voltar às aulas, assistir e começar a fazer as atividades. Terminou de fazer a atividade, manda lá no grupo, tá? O grupo do quinto ano de História e Geografia. É para vocês mandarem as atividades, mandar recado, tirar dúvidas, enfim, o grupo existe para isso mesmo. Para vocês usarem da forma que vocês precisarem. Eu estou à disposição de vocês para responder as perguntas e receber as atividades de vocês, porque aí assim eu consigo acompanhar e ver quem está fazendo, quem está acompanhando as aulas, tá bom? Na página 75, você também ia fazer a leitura, não é? Na página 76, eu também pedi que vocês fizessem a leitura. Na página 77 tem a atividade, né? Número 1 diz assim: explique o que é história. História é o campo do conhecimento que estuda as ações dos seres humanos no tempo e no espaço. Segundo, por que é importante estudar a história? Né? Estudar o passado. Porque estudando o passado temos condições de compreender melhor o presente. O terceiro é resposta pessoal, quem fez eu coloquei o ok. Na página 78, você ia ler essa notícia aí, certo? E ia responder a letra A, B e C. A novela que terminou agora há pouco, Novo Mundo, contou um pouquinho da história de Dom Pedro, né? E essa notícia aí tem a ver com ele. Letra A. Que personagens da história histórica são citadas na notícia? Dom Pedro I e sua esposa Leopoldina, né? Letra B, sublinhe no texto o boato sobre a história da família imperial. Então, você vai sublinhar a frase que diz assim: desde 1826 circulava a notícia de que Dona Leopoldina teria sido agredida por Dom Pedro I e quebrado o fêmur. Então, você vai circular essa frase aí. E letra C, segundo a reportagem, como a tecnologia ajudou o estudo da história? Veja só,
A tecnologia chegou lá através da tomografia, eita, quase não sai. Por meio da tomografia, que foi possível analisar os ossos de Dona Leopoldina, revelando novas informações, né? Desse modo, o uso da tecnologia ajudou a produzir novos conhecimentos sobre o passado. Né? Então, veja aí. Isso foram as atividades da página 77 e 78. Hoje, no nosso, na nossa aula, a gente vai ver aí um pouquinho da página 79, 80 e 81. Na página 79 diz assim: o tempo é um elemento essencial para o estudo da história. E sua passagem pode ser sentida e compreendida com base em aspectos naturais e culturais. Podemos perceber a passagem do tempo observando as mudanças do nosso corpo, desenvolvimento de uma planta ou crescimento de um animal. Essa passagem do tempo ocorre independentemente da vontade humana. É chamada de tempo da natureza. É um cachorrinho, você pega ele bem pequenininho, ele vai crescer. Sendo é o tempo da natureza. A plantinha, você planta a sementinha, ela vai crescendo. Então, independente de sua vontade, esse crescimento acontece. Então, o que é que você vai fazer? Com muita atenção, marcando aí com o marca-texto, você vai fazer a leitura das páginas 79 e vai responder o número 1. Vai fazer a leitura das páginas 80 e 81. E na página 81, você vai responder o 1, o 2 e o 2, o 3 e o 4. Certo? Vou repetir. Página 79, leitura com atividade número 1. Página 80 e 81, leitura também com atividade 2, 3 e 4. Certo? Nossa aula hoje é até a página 81. Porque nas páginas 82 e 83 dá continuidade desse assunto, mas nós vamos ver na próxima aula, certo? Hoje nós só vamos estudar páginas 79, 80 e 81, certo? Então, como eu disse, quem está em atraso com as atividades e quiser colocar em dias, não tem problema nenhum, só é voltar às aulas e fazer as atividades e mandar para mim lá no grupo. Quem está em dias está de parabéns, certo? Que Deus abençoe o seu dia, abençoe você, a sua família, certo? Até o próximo encontro, se Deus quiser, continue se cuidando. Um beijo bem carinhoso de tia Flávia para todos vocês.